Tô com o carrinho aqui, ó. Agora nós vamos fazer o teste aqui. Vou mostrar ele andando pra vocês aí. Beleza? Lembrando que tá aqui o controle, ó. Carrinho. Vou mostrar ele andando pra vocês aí, viu? Vamos brincar um pouquinho aqui pra vocês verem. Passar mais perto aqui, pô. Tá muito longe? Tá. Eu não tô conseguindo. Ó, galera. Filmei eu. Vou ficar aqui, ó. Eu vou ficar aqui. Eu vou botar um pouco até o final da distância que ele vai. Pra vocês verem. Ele vai mais ou menos aí uns 25 metros do comando do controle, tá? Ó. Ali ele já tá falhando já, ó. Olha lá, ó. Já não tá pegando mais, ó. Aqui, ó. Já não tá pegando mais lá, ó. Olha lá. Se você for pôr um pouco mais perto, ele já pega, tá vendo? Então ali é o final dele, ó. Falta de frente, não? Ótimo. Vira aí, ó. Ele vai mais ou menos daqui, da onde a gente tá, até lá no posto, lá. Lá ele já começa a falhar. Bota até parar. Não funcionar. Vou botar até ele parar, ó. Parou? Capotou. Ah, ficando é tonta com esse carrinho. Não, amor. Beleza, rapaziada. Então, essa daí é a distância que ele pega e a velocidade. 20 km por hora. Beleza? Tamo junto, vamos que vamos.